Mais de 1 milhão de pessoas visitaram o Catar para a Copa do Mundo de 2022, que começou em 20 de novembro. Mais de 3 milhões e 400 mil torcedores assistiram às partidas nos estádios. Esse é o terceiro maior público em uma Copa do Mundo, atrás dos Estados Unidos em 1994 e do Brasil em 2014. De acordo com a agência de notícias QNA, 2 milhões e 400 mil pessoas assistiram às partidas da fase de grupos, 411 mil das oitavas de final, 245 mil das quartas e 157 mil nas semifinais. Quase 89 mil torcedores assistiram à vitória da Argentina sobre a França nos pênaltis, a lotação máxima do estádio Lusail. A disputa de terceiro lugar atraiu 44 mil torcedores. A taxa média de ocupação dos estádios foi de 96% de acordo com a FIFA, apesar de as arquibancadas terem apresentado espaços vazios durante alguns jogos. O número total de visitantes anunciado um dia depois da final corresponde às estimativas da organização. Inicialmente, a previsão era de 1 milhão e 200 mil pessoas. Arábia Saudita, Estados Unidos, Índia, México e Reino Unido foram os países mais representados entre os torcedores. Wow.